Bom dia também ao pessoal que nos acompanha pela internet um número de pessoas assim crescente vocês não imaginam a vocês que estão aqui não imaginam a quantidade de pessoas que quando eu estou em outro lugar numa outra conferência vem para agradecer a nossa comunidade por esse serviço que ela tem prestado né Há alguns domingos atrás não sempre eu recebo esses números mas por exemplo no culto da noite nós tínhamos 620 pessoas participando da transmissão pela internet, além das pessoas que estavam aqui. Né? Então é muito bom ter essas pessoas que nos acompanham também. E é muito bom sermos uma igreja que Deus tem nos dado a, a, a graça de servir pessoas em lugares tão distantes, onde muitas vezes não existe uma igreja. A, que Deus, de alguma forma, continue a nos usar como comunidade. Para abençoar essas vidas. Amém? E hoje nós vamos tratar sobre o último tema dessa série relacionada à família. Já nas últimas duas semanas nós começamos a conversar sobre a inversão de prioridades. Né? E hoje nós chegamos ao último tema, que é a inversão de prioridades entre pais e filhos, ou a, a inversão da prioridade da relação com o cônjuge. Com a relação com os filhos. Coisa que não acontece, é muito raro isso acontecer, mas como a gente aqui procura manter a mente aberta, a gente conversa sobre temas que não pertencem às nossas famílias aqui, certo? Só assim para manter a nossa mente aberta para outras possibilidades. Eu sei que aqui, ah, e o pessoal que nos acompanha pela internet, as famílias. Não acontece da mulher começar a dar mais atenção para a criança do que para o marido, não acontece do, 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 do pai começar a querer ser o príncipe encantado da filha e não da esposa, essas coisas não acontecem aqui. Né? Então nós vamos falar é, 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 dos outros hoje. Okay? Ah, e para exemplificar um pouco de, de, de como esse negócio. Acontece com uma facilidade muito maior do que a gente possa imaginar, e às vezes o processo é inconsciente. Então, a gente vai, hoje pela manhã, convidar você a abrir os olhos e dar uma checada se de fato você está no caminho correto. Né? Ah, não sei quantos já assistiram esse filme, 72 horas. Quem já assistiu? Por favor, levanta a mão. Ok. Ah, quem não assistiu esse filme? A maioria, azar de vocês, que eu vou contar o final. Ok? <laughs> Ah, esse filme ele retrata bem do que eu quero falar hoje Pelo seguinte Ele conta a história ah, De um casal feliz Com uma criança, um filhinho E tudo vai muito bem Como toda trama de Hollywood Até que um momento acontece algo que vai mudar Vai colocar a vida de ponta cabeça E a esposa desse sujeito Ela é acusada de assassinato ah, Injustamente Mas você só vai saber no final do filme Eu já estou contando, né? Ah, injustamente, e aí ela é presa, e eles tentam todos os mecanismos possíveis através do judiciário para ter um julgamento justo e libertar a mulher, e não consegue. Essa coisa também só acontece nos Estados Unidos. Aqui a nossa justiça é diferente, mas a gente tem que entender a, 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 que a gente está falando da cultura norte-americana, justiça vagarosa, processos complexos, burocracia, e a mulher vai ficando lá na cadeia. Fica um ano, fica dois anos, fica três anos, eu não sei quantos anos ela fica, eu só sei que no começo do filme, o, o menino é um bebê e depois ele já é um molequinho crescido que vai na escola, então deve ter ficado, sei lá, uns 4, 5 anos na cadeia. Né? Nesse meio tempo, chega um momento que o cara ah, começa a perder a paciência. Né? E, e como ele não tem o que fazer, ele começa a assistir demais Prison Break. Okay? Sei quantos conhecem a série que Prison Break, que conta como o cara foge de uma prisão. Eu acho que ele começou a assistir demais esse negócio. E ele resolve ah, bolar um esquema para a esposa fugir da prisão. Mas esse negócio... É complicado, ele precisa de dinheiro, ele precisa de recurso, ele precisa de arma. E ele começa a se meter em coisas assim que ele nunca imaginava. Chega até a assaltar traficante para pegar dinheiro e mata, e bate carro, e capota, e sai do carro no meio do fogo, e ele faz das tripas coração para tirar a mulher da prisão. E como a gente não tem crianças aqui, a gente pode falar, né? É... Esse cara é um homem. Ele está sem a esposa há quatro, cinco anos. E ele fica firmão ali. Até quando a a mãe da amiguinha do filho dele no, no parquinho dá em cima dele, ele mantém a linha. Ele fica, esse cara é bom, né? Ah, e ele faz de tudo para tirar a esposa da prisão, até que consegue tirar e foge daqui, foge de lá, e eles pegam o um avião, e aí eu estava até esperando, porque normalmente quando em filme nos Estados Unidos, ladrão foge dos Estados Unidos, eles vão para o Rio de Janeiro, né? Ah, mas não, foram para a Colômbia, foram para a Colômbia, aí eles chegam na Colômbia, e entram no hotel, e aí olha, depois de quatro, cinco anos sem a esposa, a esposa preso. O cara faz de tudo, leva tiro, capota carro, é, corre riscos imensos, tudo pela esposa. E aí eles estão num quarto no quarto do hotel. E a esposa entra no banheiro. E a esposa sai. Ah, clichê. Aí ele entra no banheiro. Ele sai. E quando ele sai, ele se depara com uma cena maravilhosa. A esposa dormindo do lado do filho. Depois de quatro, cinco anos sem mulher. Depois de ter capotado o carro, levado o tiro, roubado o traficante, a esposa dorme com o filho. Mas em outras dimensões, isso acontece em muitas famílias hoje. De maneira gradativa, de maneira silenciosa. Mas nós vamos gerando essa disfunção na relação conjugal. Uma disfunção que ao longo do tempo funciona como arma química. Esse negócio, essa última inversão que a gente vai falar, ela funciona como arma química. Ela não faz barulho, ela não faz estragos imediatos. Ela destrói o casamento a médio e longo prazo silenciosamente. Silenciosamente. Por isso, eu queria começar dizendo o que, que a Bíblia diz acerca da relação conjugal e da relação com os filhos. Ah, Para depois a gente falar um pouco da disfunção gerada por Gênesis 3 e que nos alcança até hoje. Ah, primeira coisa, o que, que a Bíblia fala acerca da relação do homem e da mulher? Gênesis capítulo 2, verso 18, E disse o Senhor Deus, não é bom que o homem esteja só, far-lhe-ei uma ajudadora idônea para ele. Ah, nós já falamos um pouco desse texto quando nós falamos de papéis, homem e mulher. Mas deixa eu retomar algumas coisas, eu queria pedir licença, especialmente para as mulheres, que elas me entendessem, assim, eu, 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 eu não estou lendo a Bíblia numa perspectiva machista, não estou, ok? No entanto, eu não posso querer ser uh, politicamente correto e acabar sendo biblicamente incorreto. Eu sei que o, o discurso politicamente correto é um... Mas vocês vão me desculpar, eu não vou ser politicamente correto e acabar sendo biblicamente incorreto. O texto bíblico nos diz que Deus olha para o homem ser masculino, bate o olho no cara e diz: esse cara não tem como ficar sozinho, ele não vai dar conta, ele precisa. De alguém ao lado dele, e o texto diz: alguém que seja idôneo, alguém que seja correspondente, alguém que seja da mesma essência dele, para poder dialogar com ele. Mas detalhe: esse alguém não pode ser um competidor, esse alguém tem que ser um auxiliador, um ajudador, porque esse cara que não consegue construir a vida sozinho, ele não precisa de mais. Um inimigo, ele precisa de uma ajudadora, ele precisa de uma auxiliadora, ele precisa de uma companheira, ele precisa de uma parceira, ele precisa de alguém que seja cúmplice do processo com ele. Se for para botar do lado dele uma competidora, não precisa. Se for para colocar do lado dele alguém que vai drenar mais ainda as forças dele, não precisa, porque o texto diz: esse homem. Só ele não vai dar conta, ele precisa de alguém que entre na vida dele para ajudá-lo, para contribuir, para estar ao lado dele. E aqui, veja o final do verso: o texto diz que Deus vai criar essa auxiliadora idônea para ele. Para ele quem? Para ele quem? A gente está para o homem? Desculpe mamães, mas a função primária e essencial na criação de vocês da mulher não foi trazer vocês na história para que vocês vivam para os seus filhos. A, a função primária e essencial da mulher, o papel da mulher na história emerge para que ela exista para o seu marido, para que ela exista para o seu cônjuge. E em alguns momentos aqui hoje, talvez, eu tenha que salientar mais esse problema relacionado à mulher. Se desapegar do seu cônjuge por causa dos seus do seu marido, por causa dessa coisa que a gente chama de instinto maternal é uma tendência normal a mulher se deslocar do seu marido e caminhar na direção mais dos filhos do que do seu marido. Mas uma coisa que eu quero que vocês entendam aqui é que mesmo esse instinto materno ele, ele, ele é disfuncional. Ele é pós Gênesis 3, e tudo pós-Gênesis 3 se tornou um tanto quanto instável e disfuncional. Veja só, Gênesis capítulo 2, verso 23 e 25, também diz o seguinte: que depois que Deus ah, fez ah, Adão dar uma cochilada e criou a mulher e colocou a mulher diante de Adão. Deu uma cutucada para ele abrir os olhos. Quando ele abriu os olhos, ele viu a mulher, ele disse: Uau! Agora sim! Agora, agora eu vi vantagem nesse negócio, Deus. Né? E olha só, o texto diz: E disse Adão: Essa é agora osso dos meus ossos, carne da minha carne. Essa será chamada mulher, porquanto do homem foi tomada. E o texto diz: portanto, deixará o homem o seu pai e a sua mãe, e apegar-se-á à sua mulher, e serão ambos uma carne. Mas eles serão ambos uma carne, não porque eles se uniram, mas porque eles já eram. Um parte do outro. Adão já tinha dito, ela é osso do meu osso, carne da minha carne. Quando se unem, simplesmente volta a ser o que nunca deveria ter deixado de ser. Agora, perceba que aqui existe um ciclo. Por um lado, o homem e a mulher se unem. Uh, mas para isso acontecer, é necessário, olha o verso 24, que o homem deixe pai e mãe. Que o homem deixe pai e mãe. É um ciclo. Porque se o homem não deixa pai e mãe. Até deixa eu ampliar um pouquinho a terminologia. Eu sempre costumo dizer o seguinte: a gente sabe que a nossa educação dos filhos deu certo. Quando eles se vão. É. Porque Deus nos colocou como homem e mulher, pai e mãe, para criarmos os nossos filhos na direção da maturidade. Quando eles alcançam a maturidade, um filho-homem olha para uma mulher e diz: Uau, essa é melhor do que a minha mãe. E a mulher não entra, e a mãe não tem que entrar em crise. E ele vai se unir com essa mulher e vai começar uma família, porque ele virou homem. E o pai e a mãe têm que se alegrar com isso. E uma moça, uma menina, cresce na direção da maturidade, e um dia ela olha para um cara e diz: Uau, esse cara é melhor do que meu pai. E o pai não tem que ficar se doendo por causa disso. Ele tem que se alegrar porque deu certo o processo de criação rumo à maturidade. Agora. O problema é quando filhos não vão. Quando filhos não vão, um dos dois ou os dois estão fazendo a coisa errada. Tem alguma coisa errada. E tem um outro problema. O problema é quando eles vão, mas eles ainda continuam debaixo dos cuidados do papai e da mamãe. A nossa influência italiana portuguesa espanhola gerou ou intensificou essa disfunção no ciclo normal da vida filhos bem criados passam passam não estou querendo dizer que pais perdem o apego pelos seus filhos depois que eles passam, os filhos perdem o apego pelos seus pais depois que passam. No entanto, eu estou dizendo que filhos bem criados, eles são criados para irem, e eles passam. E olha só, o último verso diz, e ambos estavam nus, homem e a sua mulher, e não se envergonhavam. Porque não tinha filho. Então eles estavam nus, e não tinham vergonha de nada. Eles eram o que eram um para o um outro e não tinha filhos. E aí, quando os filhos chegam, começa o barulho. E não é só barulho ah, que o Daniel e a Gislaine estão enfrentando, o barulho ah, de criança chorando à noite. Se bem que ele disse para mim que é bem quietinho o Gabriel, né? Mas. Filhos fazem barulho a vida inteira filho faz barulho quando nasce e chora à noite Inclusive em noite de inverno, como a gente está vivendo. Filho faz barulho quando chega aos 5, 6, 7 anos, e começa com determinadas rebeldias e manhas, e você precisa intervir o tempo todo. Filho faz barulho quando chega nos 12, 13 anos, entrando na adolescência, e começa a se achar o dono da verdade e começa a te confrontar. Filho faz barulho quando chega aos 18, 19 anos e começa a dirigir e começa a buzinar o carro antes de sair buzinar o carro a hora que chega, quando não chega de madrugada filho faz barulho quando casa e mobiliza a vida da gente inteira em torno do casamento não sei porque vocês viram não entendi a piada filhos fazem até barulho quando arrumam filhos e traz para gente criar e o grande problema é que em meio a esses barulhos, Muitas vezes uma esposa não consegue mais ouvir a voz do seu marido. E um marido não consegue ouvir mais a voz da sua esposa. Porque eles educaram os seus ouvidos para simplesmente ouvir os filhos. E chega uma hora e eles não se dão conta, mas ou a esposa ou o marido estão até gritando. Porque Deus deu a esposa para o marido não estar só, mas ele está só. Ou a esposa necessita que o marido a ame, a ame, a ame, mas o marido resolveu ser o príncipe encantado das filhas e não da esposa. Olha o que a Bíblia diz sobre filhos: primeiro. Gênesis capítulo 1, verso 18, Deus diz, e Deus os abençoou, abençoou quem, homem e mulher, e Deus lhes disse: frutificai e multiplicai-vos, e enchei a terra, e aí veio um boom de crianças, e aí ao longo da história, em alguns momentos, vem um boom de crianças. E na década de 60, nos Estados Unidos, tem um boom, o baby boomers, né? uma geração, um grande boom de nascimento de crianças. Aí, por volta aí de 2001, nasce na cidade de Campinas uma comunidade chamada Chácara Primavera e vem um novo boom de crianças. Porque aqui é impressionante, a gente teve duas novas crianças na semana passada, essa semana a gente já teve... A notícia de que o Daniel e a Clarissa já encomendaram outra e já tem outra criança chegando. No pé. É to, quase toda semana nasce baby aqui. Então, o pessoal, assim atende esse imperativo, né? Eles não só enchem a terra como enchem a igreja, né? Ah, mas interessante a gente pensar o seguinte: filhos não são problemas. Filhos são resultado da bênção de Deus sobre o homem e mulher. Na antiguidade, a fertilidade feminina era associado com a ideia da bênção de Deus. Uma mulher que tinha dificuldades em engravidar, a grande crise dela não era biológica ou psicológica, era teológica. Ela se questionava: será que Deus me amaldiçoou? Por isso, na antiguidade, dificilmente uma pessoa como a Rose ia andar pelas ruas de Jerusalém, sem que homens e mulheres, quando vissem a barriguinha dela, não estendesse a mão e não dissesse, mulher abençoada, mulher abençoada, Por, porque filhos... São resultado da bênção de Deus sobre o homem e a mulher. Você já parou para pensar no tamanho do pecado aos olhos de Deus? De uma geração que, quando a mulher fica sabendo que está grávida, entra em depressão e diz: Ai meu Deus e a minha profissão! Não coloca Deus nisso. Porque Deus deu a você uma dádiva. A dádiva da criação. O Deus que nos criou a imagem e semelhança dEle, nos deu a capacidade da criação. E uma criança é bênção de Deus. Ah, mas uma outra coisa: filhos são consequência da rela, na relação do homem e mulher. Primeiro existe a relação homem e mulher e como consequência da relação homem e mulher vem os filhos. Então, primeiro relação homem e mulher, depois crianças, adolescentes, jovens. Adultos crescidinhos, mas que continuam debaixo da saia da mãe, me desculpe, mas vocês estão em segundo plano, dentro da escala de prioridades da sabedoria milenar bíblica. Primeiro, o homem e a mulher devem viver um para o outro, depois, devem cuidar dos filhos, e não o contrário. Agora, perceba uma coisa: se você. Marido e esposa, não, não tiver muita consciência disso, os seus filhos vão te sugar na direção contrária, é, e eles não vão fazer isso. Porque eles são necessariamente maus. Eles vão fazer isso porque eles são ah, filhos daquela disfunção de Gênesis 3 e são egoístas, e eles vão querer você cada vez mais para eles, e eles não têm consciência do mal que eles vão gerar na relação conjugal dos pais. Então, quem tem que ter a consciência de qual é a escala de prioridade são os pais. Quem tem que manter sempre os filhos no lugar aonde eles devem estar são os pais. Pai e mãe, marido e mulher. Porque se você deixar, você vive de segunda a sexta para fazer dinheiro, para sustentá-los, e de sábado e domingo você vive para eles para levá-los para onde eles querem ir. E o casamento? E a relação conjugal? Uma última coisa sobre esse texto: filhos são transitórios na relação homem e mulher. São. Eu sei que isso faz assim o coração de algumas mães. Ai, hã? não. Mas são. E o grande problema. De gente que não percebe a sabedoria desse negócio, é que acaba criando filhos para eles estarem eternamente debaixo dos seus cuidados e erram com isso, ou acabam criando filhos, tendo os filhos como prioridade, e quando os filhos se vão, o casal olha um para o outro e descobre que não tem mais absolutamente nada, nada, nada em comum. A única coisa que eles tinham em comum eram os filhos, eles se foram. E aí a vida se torna amarga, azeda. Porque ficar do lado de uma pessoa na velhice com quem você não tem nada em comum é péssimo. Abrir mão de uma história de 25, 30 anos. Numa época que é difícil você conceber a possibilidade de começar de novo a história, é péssimo. Eu estou falando isso para chocar mesmo. Porque alguns jovens casais, muitas vezes, não têm consciência do veneno que eles estão colocando na relação, achando que essa inversão. É, é, é um detalhe. Essa inversão pode gerar uma profunda e grande decepção e amargura a longo prazo na sua vida. Por isso, eu queria mostrar para vocês as consequências dessa inversão num exemplo bíblico. Porque quando a gente pega. A gente leu textos do capítulo 1 e 2 de Gênesis, aonde Deus organizou todas as coisas com sabedoria. Aí vem Gênesis 3, quando os seres humanos, os nossos primeiros pais, optam por andarem longe da sabedoria de Deus. E o que a gente tem a partir de Gênesis 4, são as disfunções. Ah, infelizmente, eu cresci, às vezes ouvindo histórias bíblicas, na, na perspectiva... De que os personagens bíblicos eram heróis, então as tias da escola umbilical contavam sempre as histórias bíblicas tentando mostrar os heróis. No entanto, quando eu leio agora Gênesis nessa perspectiva, Deus criou o universo e todas as coisas e viu que era bom. Gênesis 1 e Gênesis 2, só que Gênesis 3. Nós fizemos uma opção por andarmos longe da sabedoria de Deus, distante da dependência do amor de Deus, e resolvemos construir um mundo, a nossa imagem e semelhança. O que começa a acontecer em Gênesis 4, disfunção. Gênesis 5, disfunção. Gênesis 6, disfunção. E aí nós temos uma série de famílias disfuncionais. E deixa eu apresentar para vocês uma delas. A família de Isaac e rebeca gênesis capítulo 25 verso 19 esta é a história da família de isaac filho de abraão abraão gerou isaac o qual aos 40 anos se casou com rebeca casou tarde já casou tarde começa aí o problema e olha que interessante, eu, eu, vou, eu, vou, eu, vou fazer, eu vou fazer uma desconstrução hoje aqui. Porque muitos de vocês aprenderam a história de Isaac e Rebeca numa perspectiva que eu aprendi. Você já parou para pensar por que, que Isaac casa aos 40 anos de idade? Eu vou dizer para você. Primeiro, ele nasceu quando seus pais tinham idade para ser avós ou bisavós. E moleque criado por avô é terrível, não amadurece. Nada contra os avós ajudarem. A minha avó ajudou grandemente. A minha agora. Esse negócio de terceirizar para avô e avó a criação de filhos é terrível. Isaac é, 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 é um moleque que nasce quando seus pais têm idade para ser bisavô. Aí... Ele fica, ele é o protegido da mamãe, porque a mamãe só tem um ah, filho único. Filho único, cuidado com o filho único. Ah? Ele é o protegido da mamãe. E a mamãe segura ele ao máximo, tanto que ele só se casa depois que a mamãe morre. Tá? E o texto bíblico é claro dizendo que quando ele se casou com Rebeca, o texto diz: Isso Consolou o coração dele pela morte da mamãe. Aos 40 anos de idade, o cara não é capaz de arrumar uma mulher. O pai dele tem que pegar o servo e falar assim: vai arrumar uma mulher para o meu filho. Esse cara é, no mínimo, estranho. E só me contaram as aventuras de fé desse sujeito. Quando eu leio a história de Isaac, a conclusão que eu chego não é como Isaac viveu, eu também devo viver. Longe de mim esse negócio. Quando eu leio a história de Isaac, a conclusão que eu chego é a seguinte: nós precisamos de um redentor, porque a coisa está feia. Nós precisamos de um salvador. Nós precisamos de um interventor, alguém que intervenha na história e mude essa disfunção que começou a caracterizar as relações humanas. O texto continua. O qual aos 40 anos se casou com Rebeca, filha de Betuléu, o arameu, de Padã-Arã, Aram, irmã de Labão, também arameu. E aqui tem um outro problema. Quando nós estamos apaixonados, nós nos negamos, nós nos negamos a considerar que a família do outro tem mais influência sobre ele do que eu posso imaginar. A gente a gente acha assim que o príncipe encantado, a gente acha meio estranha a maneira como o pai dele é. Algumas coisas que a mãe dele, é, mas ele é o um príncipe encantado. A gente olha para a mãe dela e diz assim: ainda bem que eu não vou casar com a sogra, eu vou casar com a filha. Mas com o passar do tempo, o que a gente descobre? A sogra está ali dentro. O sogro vive dentro dele. Ou não? Isso traz coisas boas. Não traz. Mas traz coisas negativas também. Se você perceber o que Rebeca apronta nesse casamento, sabe quem eu vejo? O pai e o irmão dela lidando com a vida, igualzinho. Gente traz Gente que sabota gente interesseira gente quando nós nos casamos apaixonados pelo nosso cônjuge, nós nos negamos a compreender isso. E é bom que talvez jovens namorados estejam ouvindo isso, mas é fato: dentro do seu príncipe encantado habita a família dele. Dentro da sua princesa encantada habita a história de vida da família dela. E esse negócio vai se tornar muito mais real na medida que os anos se passam. E a gente tem que aprender a lidar com isso, verso 21. Isaac orou ao Senhor em favor de sua mulher porque era estéreo. Aí, ó, uma boa herança da família de Isaac. O pai de Isaac, Abraão, também tinha uma esposa estéreo. O pai de Abraão orou e Deus abençoou. E aí, Isaac imita o pai. Existem bons exemplos que vêm junto no pacote. Hã? Isaac ora e o Senhor respondeu a sua oração. E Rebeca, sua mulher, engravidou. A, a, a gravidez. Crianças são bênção de Deus. Crianças não são problema. Crianças são bênção de Deus. Verso 22. Os meninos se empurravam dentro dela. Pelo que disse. Por que está me acontecendo isso? Coitada de Rebeca, ela andava por aí a barriga dela era um movimento só. Né? Se olhava para a barriga de Rebeca assim, saia uma mãozinha, saia um pezinho, e saia outra mão, e saia um pé, isso quando eles não só saiu o pé e a mão quando eles erravam o soco e o chute, né? Porque tinham aqueles que eles acertavam um no outro e daí não aparecia. Aí essa mulher fala: o que está acontecendo dentro de mim? E ela vai consultar o Senhor. Verso 23: Disse-lhe o Senhor: duas nações estão em seu ventre, já desde as suas entranhas, dois povos se separarão. Um deles será mais forte que o outro, mas o mais velho servirá o mais novo. Sabe o que me chama a atenção lendo esse texto? Essa experiência que Rebeca tem é uma experiência com Deus. Ela está incomodada com o que acontece no ventre dela. Ela busca Deus em oração. E Deus fala para ela alguma coisa muito, mas muito importante sobre os seus filhos. Nós não temos relato algum de Rebeca compartilhando isso com Isaac. Por quê? Isso que Deus falou não seria importante que Isaac soubesse também? Você já parou para pensar que se Rebeca tivesse compartilhado isso aqui com Isaac, muitas das coisas que acontecem em seguida talvez teriam outros desdobramentos. Mas existe aqui um problema. Uma semente da ausência de cumplicidade entre esse casal. Esse, esse casal que não podia ter filhos, anseia tanto por filhos, e quando os filhos vêm, começa gradativamente a colocar os olhos e o coração muito mais nos filhos do que na relação. E aqui está a semente da coisa. Verso 24: Ao chegar a época de dar à luz, confirmou-se que havia gêmeos em seu ventre, porque naquela época não tinha ultrassom para confirmar antes. Verso 25. O primeiro a sair era ruivo, e todo o seu corpo era como um manto de pelos. Por isso lhe deram o nome de Esaú. Depois saiu seu irmão com a mão agarrada no calcanhar de Esaú, pelo que lhe deram o nome de Jacó. Tinha Isaque 60 anos de idade, quando Rebeca deu à luz, mais um problema. O cara é pai na idade de ser avô. E eu estou dizendo isso não para ofender aqueles que são pais numa idade avançada, mas para alertar aqueles que são pais em idade avançada. Porque, nessa inversão que nós estamos vivendo na nossa cultura, na qual mulheres colocam a profissão à frente da família, porque elas não concebem que a vida profissional existe para a família e não a família para a profissão, os filhos vêm no momento tardio. Nesse momento em que jovens acham que para casar uh, tem que ter. É, apartamento, três dormitórios mobiliado, dois carros na garagem, casa na praia e dinheiro para a lua de mel na Europa, e ah, 200 mil reais para uma festa, vai fazendo com que o casamento também seja postergado. E mais e mais nós temos homens que, quando são pais, quando a criança começa a falar, quase que olha para ele falar fala, vovô. Você que é jovem pode evitar isso, porque isso é uma disfunção. Você que não pode evitar isso e está tendo acesso à sabedoria bíblica agora, e o seu filho olha para você e você olha para ele e você se sente às vezes meio vô do seu filho. Você à luz da sabedoria bíblica pode acordar para o fato de que avós são péssimos pais, avós são grandes avós, mas péssimos pais, e o seu filho precisa de um pai. Então esteja atento, fique esperto nesse negócio. O texto continua, verso 27. Os meninos cresceram. Isaú tornou-se caçador, habilidoso, e vivia percorrendo os campos. Ao passo que Jacó cuidava do rebanho e vivia nas tendas. Olha como a sabedoria milenar bíblica fala de coisas tão simples. Mas que a gente olha e diz: é isso mesmo. Filhos são criados na mesma casa, na mesma família, e são diferentes. São diferentes. Isaú é empreendedor. Isaú é caçador. Isaú faz jiu-jitsu. Isaú, ele, ele tem essa coisa de de, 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 de sair, empreender, fazer, trazer na força a vida. Jacó não. Jacó é pastor de ovelhas, negociante, olha para as ovelhas, fala, se eu der uma tosqueada nelas agora, quanto que eu ganho? Aquela lá já está mais gordinha, será que já dá para vender? É assim que Jacó ganha a vida. Dois filhos. Da mesma família, diferentes, agora, verso 28, presta atenção, porque aqui está a fonte de todos os males, Isaac preferia Isaú, porque gostava de comer de suas caças. Rebeca preferia Jacó. Sabe qual que é o problema aqui? Não é um pai preferir um filho em detrimento do outro, uma mãe preferir um filho em detrimento do outro. Não é esse o problema. O problema é que Isaac deveria preferir Rebeca. E Rebeca deveria preferir Isaac. Em algum Ponto da história desse casal, eles se perderam. Em algum ponto da história desse casal, Rebeca deixa de preferir Isaac para preferir Jacó, Isaac deixa de preferir Rebeca para preferir Isaú. Existe, existe algo interessante aqui, né? Porque se a gente pegar a luz de Gênesis 1 e 2, que Deus olhou para o homem e disse, não é bom que ele esteja só. O homem é, é, é um ser meio parecido com Isaú. Sai a caça, a, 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 traz a força, a vida, no entanto, precisa de cuidado, precisa de cuidado, precisa de suporte emocional. E é interessante, porque Isaac começa a preferir Isaú, porque Isaú cuida dele. Isaú começa a fazer e ocupar o espaço que deveria ser de Rebeca. Você vai ver, eu vou mostrar já já. Isaac, quando chega numa idade avançada, tá cego, numa cama, e deveria ter ao lado a sua amada esposa, cuidando dele. Ele chama Isaú. E ele diz, Esaú, prepara aquele pratinho saboroso que só você, meu filho, sabe fazer. Pergunta, para quem que Isaac deveria ter dito isso? Mas Rebeca, em algum momento da história, perdeu o foco e passou a olhar mais para Jacó do que para Isaque. E ela não percebia mais nem as necessidades de Isaque. Isaque, em algum momento da história, deixou de esperar de Rebeca e passou a colocar a sua expectativa em Esaú. Disfunção plena. A consequência disso Gênesis 27 diz: Tendo Isaque envelhecido, seus olhos ficaram tão fracos que ele já não podia enxergar. Certo dia, chamou quem? Deveria ter chamado quem? Chamou Isaú, seu filho mais velho. Ele disse: Meu filho. Ele respondeu: Estou aqui. Disse-lhe Isaque. Já estou velho e não sei o dia da minha morte. Pegue agora suas armas, o arco e a aljava e vá ao campo caçar alguma coisa para mim. Prepare-me aquela comida saborosa que tanto aprecio e traga-me para que eu coma e o abençoe antes de morrer. Por favor, acompanhe meu raciocínio. Esse cara tá do bico do corvo. Esse cara tá prestes a morrer. Esse sujeito pressente que a história dele tá chegando no final. Ele precisa ter uma conversa séria. Com quem ele deveria ter essa conversa séria? Com Rebeca. Ele deveria ter chamado Rebeca e dito: Rebeca, eu sinto que a minha vida está chegando ao fim. Ele poderia até gostar da caça que o filho prepara, e ele poderia ter falado para a esposa: Rebeca, eu sinto que a minha vida está chegando ao fim, e eu preciso deixar claro quem é que vai cuidar da família. Por isso, pede para Esaú. Caçar algo para mim, preparar um prato gostoso e hoje à noite no jantar a gente vai ter uma conversa sobre isso, mas Rebeca deveria estar a par dessa situação, percebe? Lá no início, Rebeca tem uma experiência com Deus. Isaac não se torna cúmplice dessa, de, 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 dessa experiência. Agora, no final da vida, Isaac precisa tomar uma decisão que implica na família. E Rebeca está de lado nessa decisão. Por quê? Porque esse casal, em algum momento da história, deixou de ter na relação a prioridade para ter nos filhos a prioridade. Verso 5, ora, Rebeca estava ouvindo o que Isaac dizia, quem sabe atrás da cortina, quem sabe na sala, enquanto ela lia caras, ela ouvia a conversa do marido. Hã? Ora, Rebeca estava ouvindo o que Isaac dizia a seu filho Esaú. Quando Esaú saiu ao campo para caçar, Rebeca disse ao seu filho Jacó: Ouvi seu pai dizer a seu irmão Esaú. Interessante, o verso 5 diz: Que Rebeca ouviu o que Isaac dizia a seu filho Esaú. E aí no verso 6 diz: Rebeca disse a seu filho Jacó. E ela diz: Ouvir seu pai dizer ao seu irmão Esaú, isso, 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 isso. O grau de cumplicidade de Rebeca com os filhos, ou no caso com o filho, se torna tão intenso e doentio que ela passa a sabotar o próprio marido. Mas isso não acontece nos dias de hoje, né? Mães. Querendo que os filhos gostem delas, na cozinha, enquanto o marido está na sala, não sabota a ordem que o marido deu. Mães ou pais, querendo ter mais atenção dos filhos do que o cônjuge, não sabota a palavra do outro, a orientação do outro. Isso não acontece hoje em dia. Isso acontecia naquele tempo. E aí, Rebeca vai chegar para o seu filho, Jacó, e vai falar assim, ó, oh, o negócio é o seguinte, seu irmão saiu para caçar, então você corre lá no freezer, porque ainda tem uma caça que sobrou, uma caça que ele fez para o pai, duas semanas atrás, eu congelei, está lá, bota no microondas enquanto isso eu vou buscar a roupa do seu irmão, vou vestir você como seu irmão, né, para o seu pai sentir o cheiro do seu irmão em você, você vai levar o prato do seu irmão, Lá para ele, para você ter a bênção do seu pai. Essa mulher sabota o próprio marido. Aí o, o filho fala, mas mãe, não vai funcionar, o meu irmão é peludo. Não, porque naquele tempo homens eram peludos. É? Isso é uma novidade para as jovens, adolescentes. Não é? Homens são peludos. Não é? ah, e, e aí a mãe falou assim: não, mas eu vou arrumar um pedaço de... de, de, de um pele de cordeiro, se amarra nos braços e se o seu pai encostar em você, ele vai sentir pelo. Olha, verso 8. Quando Rebeca diz: "Agora meu filho ouça bem e faça o que eu lhe ordeno", o que ela ordena ao filho é uma mentira. O que ela gera com isso é amargura. Porque quando Isaac toma conhecimento do que aconteceu, e quando Isaú toma conhecimento do que aconteceu, essa família morreu, essa família morreu, porque Isaac vai morrer amargurado, Jacó vai ter que fugir da ira do irmão, e é interessante, porque se Isaac tinha preferência por Isaú, e Rebeca tinha preferência por Jacó, Jacó vai ter que fugir, e Rebeca não tem mais Jacó, Isaac vai morrer, e Esaú não tem mais Isaac, e Esaú vai ter que lidar com a mãe Rebeca, e Rebeca vai ter que lidar com o filho Esaú, em outras palavras, deu tudo errado, essa família morreu, e aonde essa família começou a morrer? Jovens casais sem filhos. Aonde essa família começou a morrer? Jovens casais com filhos. Aonde essa família começou a fa morrer? Jo casais com filhos adolescentes. Quando um homem deixou de colocar a sua esposa. Como prioridade maior do seu amor e da sua vida, quando uma mulher deixou de colocar o seu marido como prioridade máxima da sua vida, e o casal começou a viver para os filhos. Verso 46, então Rebeca disse a Isaac: Estou desgostosa da vida. <laughs> Também pudera. Muitos dos desgostos que a gente tem na vida é fruto das nossas opções. O Salmo primeiro diz: bem-aventurado, feliz é aquele que anda no conselho não dos ímpios, do Senhor. Quando nós andamos segundo a sabedoria bíblica, a consequência é a realização, felicidade. Agora, quando nós andamos segundo o conselho da nossa cultura, segundo as vozes das nossas motivações interiores e disfuncionais, o que a gente colhe na vida é desgosto. Mas aí ela vem com mais uma mentira. Ela diz: estou desgostosa da vida por causa dessas mulheres e titas. Agora, as mulheres e titas que têm culpa no pedaço. Se Jacó escolher esposa entre as mulheres dessa terra, entre mulheres e titas como estas, perderei a razão de viver. Por que ela está dizendo isso para o marido? Para que o marido mande Jacó para a casa do seu irmão Labão, porque o seu filho Esaú vai matar Jacó. Mas ela não tem mais nenhum diálogo sequer com transparência com o marido. A cumplicidade com os filhos se tornou tal que esse casal não consegue mais conversar senão por códigos, senão com motivações obscuras um sabotando o outro. O que começou sendo uma relação digna de Hollywood, porque o texto lá de Gênesis 24, quando Isaac encontra Rebeca, diz: Isaac amou Rebeca. Quando Rebeca vê Isaac, ela fala para o cara: Quem é aquele gatão ali? Ele diz: É o meu senhor. Ali a coisa começou. Começou bem, mas ao longo da história se perderam. O que, que a gente pode aprender disso? Jovens não casados jovens casados sem filhos, jovens casados com filhos pequenos ainda é tempo de prevenção jamais permitam que uma benção de Deus em suas vidas que são os filhos se transforme numa maldição e eles se transformam numa maldição não porque eles querem, eles se transformam numa maldição. Pela maneira ou pelas opções que nós pais fazemos. Não permita isso que aconteça. Eu encorajo você hoje a conversar seriamente com a sua esposa e com o seu marido sobre qual é o lugar de vocês na relação. O que as crianças estão fazendo da relação de vocês. Até que ponto está sendo saudável o ritmo de vida que vocês estão vivendo? Até que ponto vocês estão tendo tempo de investir na relação? Porque a maior bênção que vocês podem dar para os filhos de vocês é a imagem de um casal que se ama e que passa pelas dificuldades e chega no futuro juntos, e quando só tiver velhice. Como diz o poeta na música popular brasileira, um serve como sapato velho para o outro. Não dá mais para ousar e fazer longas caminhadas, mas dá para aquecer o pé. Mas estão juntos, porque os filhos passaram e eles estão juntos. Mas e você, que escuta isso, na perspectiva. Da conscientização. Pisei na bola. Errei. Eu já fiz opções erradas. O, o, o que é maravilhoso na palavra de Deus é que ela sempre tem duas ênfases. Uma é, ei, você que está prestes a tomar opções, opte pela sabedoria bíblica. Mas tem uma outra. Ei, você. Você que tomou a opção errada. Existe um redentor. Existe um redentor. A sua história pode mudar. Aí começa a reversão. Tome decisões no coração, e atitudes na relação, para fazer de seu cônjuge, seu parceiro e seu cúmplice ao longo da vida. Decisões no coração, mas que geram atitudes. Porque o que muda a história de uma vida e de uma família não são boas intenções, são atitudes. E sempre é tempo. Ontem, lá no Alphaville, quando nós terminamos a nossa reunião, veio na minha direção uma senhora de 70 anos de idade. E ela disse assim: Posso te dar um abraço? E claro. E ela me abraçou forte e disse: Eu estou tentando fazer tudo novo. 70 anos de idade. É, é claro que, na medida em que a vida passa, e alguns erros vão se consolidando e vão tendo ampliações em outras áreas, parece que, a coisa vai ficando um pouco mais complexa, mas, deixou deixar uma imagem com vocês, no final dessa série, ah, foi legal ouvir do Wagner, que, ficou uma imagem para ele, da série passada, potes vazios, porque o vinho acabou, Jesus, pode nos dar novo vinho, mas ele manda a gente encher os potes de água, ter atitude, vou deixar uma outra imagem que vocês nunca mais vão esquecer, essa semana, eu recebi um texto de um amigo, que ele falava de uma coisa interessante, ele contava que quando ele era criança, e ele queria chupar tangerina, ou mexerica, ele chegava para o pai com a fruta e dizia assim: Pai, começa o começo. Começa o começo. O que, que é começa o começo? O mais difícil para a criança é começar a descascar. Quando o pai tira a primeira parte, o meu amigo dizia: Depois o resto eu fazia. O difícil é o começo. Nas nossas relações conjugais, às vezes a gente vai tomando decisões erradas, e o orgulho, a resistência começa a reinar no nosso coração, e o difícil se torna o começo. E eu tenho uma boa notícia para você. Naquela cruz, há cerca de dois anos atrás, o Pai começou o começo para você. Você pode reverter. Por quê? Porque o Pai já começou o começo. É só você dar continuidade a essa obra. E Ele vai estar com você. Porque Ele prometeu que a, a obra que Ele começou em nós, Ele vai completar até o dia final. E eu termino. Com um vídeo. Um vídeo que nós passamos aqui na comunidade há dois anos atrás. E eu achei no meu computador e eu disse: Nós não podemos perder esse vídeo. Nós não podemos nos esquecer desse vídeo. Esse vídeo começa com a cena de um filme no qual um homem toma uma decisão. Fazer da sua esposa a sua grande companheira. E ponto final. E a esposa aceita o desafio de dançar com ele. Mas a melhor parte do vídeo está por vir. Porque esse vídeo nos mostra não atores de Hollywood, mas pessoas de carne, pele e osso como eu e você, que vivem no nosso meio, que nos encorajam, dizendo, dá para chegar lá. Eu só queria que você se lembrasse nesse vídeo, que como ele passou há dois anos atrás, as imagens e as datas, você precisa acrescentar mais dois anos. E sabe o que? que foi legal quando eu descobri esse vídeo no meu computador e assisti de novo. Dois anos se passaram e essas pessoas continuam dizendo para gente: dá para reverter, dá para chegar lá. Principalmente porque o nosso Pai já começou o começo. Dá uma olhada

Silly Rose. It's beautiful. Why aren't you at the party? Oh, because it's a dance, I and mean, to dance you need a partner. My partner is right here. Seus caras.